Olá pessoal, bom dia. Agora eu vou falar um assunto sério aqui com vocês. Eu achei que não era necessário falar isso, mas eu estava ali lavando louça e é como se o Espírito Santo tivesse tocado em mim e falar, fale, vá falar, já que você gosta de gravar vídeos, vá gravar vídeos também que venham somar na vida de outras pessoas. Não que os outros não somem, não é isso? Não venham somar, mas esse aqui é muito edificante. O que eu venho falar hoje, talvez esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas eu peço a você que veja até o final. A importância da gente estar orando antes de dormir. Às vezes a gente corre demais durante todo o dia e quando chega a hora de dormir, a gente está cansada e a gente prorroga aquela oração, né? O que eu quero falar para você é que não prorrogue. Não prorrogue, caso você faça isso, pare. A importância da oração, principalmente antes de dormir. Porque na hora que a gente dorme, é aquela hora que a gente fica indefeso, né? É a hora que a gente tem que se entregar para Deus, de corpo e alma e espírito, para que Deus envie seus anjos e o Espírito Santo, para que ele venha passar a noite toda do nosso lado. O que eu venho falar para vocês hoje vocês sabem que eu tenho um receio, para quem me conhece, né? Eu tenho muito receio de todo bicho que rasteja. Eu não vou falar receio é uma palavra muito leve. Eu vou falar que é fobia mesmo. Então, quando foi essa noite, antes de dormir, eu orei, né? Orei com a minha filha e fomos dormir. Quando foi 3h20 da manhã, eu tava naquele sono muito gostoso mesmo. E olha que eu tenho insônia. Normalmente eu tenho insônia nesse horário. Mas quando foi essa noite eu tava no sono muito gostoso. E eu acordei com um barulho na janela do meu quarto. É como se fosse uns pingos de água caindo na janela do meu quarto. Aí eu falei, mas da onde que é esse pingo de água? É como se fosse um pingo, pingasse agora, levasse uns minutinhos para pingar novamente. Mas é como se fosse um pingo bem grosso. Eu pensei, será que é o ar-condicionado que tá pingando na janela? Mas não tem como, porque a janela é rente a rente com a parede. Então não tinha como pingar na janela. Ok. Quando eu tava com muito sono, eu escutava aquele pingo, aquele pingo foi diminuindo o tempo de um pro outro. E aquilo ali eu fiquei incomodada. Levantei, acendi a luz e fui até a janela dar uma olhada, ver se era ar-condicionado que tava pingando e não era, tava tudo sequinho. Olhei a janela, tava tudo íntegro, tudo normal. Nisso eu acordei também com a bexiga bem cheia. Aí eu falei, não, vou ao banheiro, vou fazer xixi. E assim eu fiz. Acendi a luz do meu quarto, como eu já havia falado, abri a porta, cheguei no banheiro, acendi a luz também, fiz aquele xixizão demorado. E quando eu fui jogar o papel dentro do cesto, gente, outra lacraia lá dentro do meu quarto. Ou dentro do banheiro, perto do cesto do banheiro, né? Aquilo ali já acaba comigo, aquilo ali já mexe com as minhas estruturas, ali já abala minhas pernas. E eu pensei, eu não vou chamar a Milena, porque assim, eu não sou de acordo de acordar ninguém com susto, né? Eu tenho medo da pessoa acordar assim, atordoada. Aí o que acontece? Eu lembrei que eu falei assim, meu Deus, como que eu vou matar essa lacraia? Ela é muito rápida. Gente, ela parecia que ela tava dormindo, ela tava paralisada. E aí eu voltei no meu quarto, o banheiro não fica dentro do meu quarto, fica ao lado. E aí eu voltei no meu quarto e peguei aquele mata-barata, mata-inseto, aquele SBP, S não sei o que lá, aquele que a gente compra em supermercado. E eu pensei assim, eu vou tentar matar essa bicha com esse veneno. Agitei ele bastante e aí eu fui pra cima dela com muita força, isso morrendo de medo dela correr pros meus pés. Nisso minhas pernas já tremia e eu só falava misericórdia, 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 Senhor, misericórdia. Isso eu falava baixinho só pra mim. E quando eu joguei o veneno nela, ela sumiu, é muito rápida, ela sumiu. Eu falei, meu Deus do céu, cadê essa bicha? Aí eu fui procurar debaixo do cesto de papel, fui procurar. Quando eu vi, a bicha já tava lá perto do ralo do banheiro. Aí só que ela já tava se contorcendo todinha, ela tava assim toda, sabe, toda torta. Aí eu tenho um ferro grande ali atrás da porta do banheiro ali, no banheiro, e eu peguei esse ferro e traçalhei ela todinha, dividi ela em pedaços. Aí foi que eu fiquei mais acalentada de saber que eu matei aquele bicho, né? Aí tá, aí eu voltei pro quarto, eu falei assim, agora, aí eu ajoelhei, fui agradecer de verdade, fui agradecer a Deus pelo livramento, pelo fato de que
A Milena, ela levanta toda madrugada para ir ao banheiro. E a Milena, ela levanta assim com sonão pesado. Às vezes ela sai com o quarto no escuro, entra no banheiro no escuro. Ela não tem aquele cuidado de acender luzes. E eu sempre peço, acende luz, mas às vezes ela acorda meio dormindo. Ela fala que às vezes nem vê que vai ao banheiro e vai. O meu medo era a Milena ter acordado e pisado nessa lacraia, né? Só que Deus é tão bom que me fez acordar com o barulho da janela. Eu consegui, ele me encorajou, uma coisa que eu não sou de coragem, não tenho coragem, matar essa lacraia. E aí eu vim, ajoelhei, agradeci a Deus pelo livramento e continuei pedindo proteção, né? E aí eu falei assim, agora eu vou ver o barulho da janela. Já que eu já tinha despertado o sono, eu tava com a adrenalina lá em cima. Gente, por incrível que pareça, o barulho da janela acabou. Acabou, não teve mais barulho. Subentende o quê? Era o Espírito Santo tentando me acordar. Como eu estava com sono profundo, ele colocou um barulho na janela, tá? E eu acordei e depois o barulho da janela sumiu. Talvez você vai falar assim, que baboseira. Não, baboseira não, gente. Pessoas que acreditam no poder de Deus, no poder do Espírito Santo, igual eu já tenho outro testemunho, quem me conhece sabe que eu já fui... Outros acidentes que não vêm ao caso, que outro dia eu posso falar aqui, é sobre livramento que eu tive no passado, que eu estava no caminhão, indo viajar, estava indo para o Rio de Janeiro e desisti ali em Tabocão, né? Aí lá mais na frente eu desisti da viagem e o caminhão que eu estava, ele houve um engavetamento com 3 caminhões, o qual caminhão que eu estava, ele teve perda total, ele acabou. Ou seja, se eu não tivesse desistido, eu e Milena, hoje eu não estaria aqui contando a história da tal lacraia e do caminhão. Mas essa do caminhão eu posso contar outro dia. Então eu quero dizer o seguinte, orem, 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 porque é importante você confiar no livramento de Deus. Como antes de dormir eu pedi, Senhor, nos livre de todo mal, nos proteja, nos guarde. Eu sempre falo isso para Deus. E assim Deus me ouviu. Então também seria injusto eu dormir sem agradecer, né? Eu ajoelhei para agradecer e fiquei com medo. Aí eu já levantei e sentei e falei, Senhor, me perdoa pelo medo, mas eu sou falha, eu sou pecadora mesmo e eu só quero te agradecer. Meu coração agora está enorme de ver a tua bondade na minha vida e a tua gratidão. Então eu quero dizer isso, já foram 7 minutos de vídeo, mas eu quero falar, ore, entregue a sua vida no Senhor, entregue sua vida para Deus e principalmente quando você for dormir, porque é a hora que a gente está indefeso, tá bom? Então é isso, é um testemunho, realmente é um testemunho, para falar da importância da oração, para falar do livramento e para falar que é impressionante, que o barulho da janela só durou até eu me livrar daquele animal peçonhento que estava lá no banheiro, que poderia minha filha levantar depois e pisar nele, né? Então, é isso, gente. Talvez para uns esse vídeo é bobeira, para outros não. Mas eu tô seguindo a ordem do Espírito Santo, que ele me incomodou enquanto eu estava lavando louça, para dar esse testemunho aqui na rede social. Obrigada pela sua atenção. Reflita em cada palavra dita. Desculpa alguns erros de português, que a gente fica nervosa na hora de contar um testemunho. A gente fica ansiosa para contar o final, para que o vídeo fique mais curto, mas infelizmente já se foram quase 9 minutos. Um beijo no coração de vocês, que Deus os protejam, os guarde, os livram contra todo mal. Em nome do Senhor Jesus, amém.